Eu tenho uma ideia melhor. Que tal eu me apresentar, hein? Meu nome é Inosuke Hashibira. Lembre-se bem disso. O que achou desse movimento, hein? Foi um negócio bem louco, você gostou? Você vai morrer, ó. Cai pra dentro, panaca. Tem quente que eu tô perdendo. Quê? Eu não tô cansado coisa nenhuma. Vem pro pau! Pra mim deu. Eu vou dormir que eu ganho mais.